Pessoal, eu estou aqui gravando essa aula extra, porque o pessoal teve um pouco de dificuldade aí no, nos exercícios. Então, mais é para tirar algumas dúvidas e clarear alguns aspectos aí sobre barramentos. Então, lá atrás a gente estudou que essa aqui é a arquitetura típica de um computador. Então, eu tenho minha CPU, meu dispositivo de entrada e saída, minha memória, e interconectando todo mundo, eu tenho barramento. Então, nessa arquitetura, a gente tem algumas operações, tá certo? Então, às vezes, o que que acontece? Minha CPU, ela quer mandar uma informação para a memória, e ela vai usar o barramento para isso. Então, a gente tem uma das operações, que é a CPU mandando informação para a memória, que é uma operação que a gente chama de escrita em memória. Né? Outra operação é a CPU mandando informação através do barramento para o dispositivo de entrada e saída, onde eu vou ter uma operação de escrita em dispositivo de entrada e saída. Né? Além dessas duas operações de escrita, também tem as operações de leitura. Então, pode ser que a CPU queira ler um determinado endereço de memória. Então, eu vou ter a operação inversa. Não vai nem caber aqui direito. Vou tirar aqui essa barrinha da frente. Então, aqui eu tenho uma operação de leitura em memória. E a mesma coisa também pode acontecer da CPU querer ler, por exemplo, o estado de um botão do teclado. Então, tem uma operação de leitura em entrada e saída. Né? Mais recentemente existem as operações onde o dispositivo de entrada e saída conversa direto com o dispositivo de memória. Vou até usar uma outra cor aqui, pegar aqui um laranja, que essa daqui não é tanto o foco nosso, são as operações que a gente chama de DMA. Isso vem de Direct Memory Access, ou acesso direto à memória, onde quando o dispositivo de entrada e saída consegue acessar, ler ou escrever diretamente na memória, né? Mas essas são as operações básicas de transferência de dados aí dentro do computador. Então, quando, por exemplo, o computador ele vai lá e quer escrever na minha memória, ele vai ter que colocar, ele vai usar esses três subbarramentos que a gente viu lá atrás, que é o subbarramento de endereços, o subbarramento de dados e o subbarramento de controle, ou as linhas de endereço, as linhas de dados, as linhas de controle. Então, o que que ele vai fazer? Se ele for escrever, por exemplo, na memória, né, o que ele vai fazer é o seguinte: ele vai pegar e colocar o um número no barramento de endereços, a informação que ele quer escrever no barramento de dados, e o barramento de controle vai falar, por exemplo, que é uma operação de escrita em memória, que aí ele sabe que esse endereço e essa corresponde ao endereço de memória, e esse dado ele vai para a memória, né? Então, e o que que acontece? Esses subbarramentos, essas linhas, elas são bits, tá certo? Então, elas são caixinhas. Então, meu barramento de endereço, ele tem um determinado número de bits, tá? Então, vamos pegar aqui e fazer um exemplo para ficar um pouquinho mais claro para vocês. Vamos deixar isso aqui um pouquinho mais concreto. Vamos imaginar uma situação onde eu tenho um barramento de endereço de 12 bits. Tá certo? Meu barramento de dados, ele tem 8 bits. Tá certo? E meu barramento de controle, ele não tem um número de bits. Isso aí vai depender de como que você configurou o barramento de controle. Isso aí varia o número. Mas o que interessa são esses dois aqui. Então, com barramento de endereço de 12 bits, isso quer dizer o quê? Que é como se eu tivesse 12 caixinhas. Vamos ver se eu consigo desenhar as 12. 4. Será que eu tenho como selecionar aqui e copiar? Vamos ver, porque aqui eu estou na ferramenta. Essa é uma ferramenta que eu acho que eu nunca usei, não. Aqui, editar. Mover. Recortar. Copiar. Vamos ver aqui. Opa!
Vamos ver se eu tenho uma ferramenta aqui para a gente copiar. Se não tiver, a gente volta ali. Acho que é mais fácil seguir com o que tá. Vamos terminar de desenhar essas caixinhas. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos tirar esse carinha aqui da frente. 11, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, meu barramento de endereço, ele tem essas 12 caixinhas. E cada caixinha dessa recebe um bit. Então, aqui pode ser 0 ou 1. Então, lá no exercício, por exemplo, se eu tivesse um barramento de 12 bits e eu quero saber quantos endereços que eu tenho no barramento, o que que acontece? Como é que eu calculo isso? Se cada caixinha dessa recebe 0 ou 1, se por exemplo cada caixinha dessa aqui recebesse um algarismo e a gente está acostumado com decimal, seria fácil. O menor endereço seria todas as caixinhas com 0 e o maior endereço todo mundo com 9, tá certo? Então isso aqui daria, seria, por exemplo, o máximo seria todo mundo 9, seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, que aqui é 1.000, milhão, bilhão. Trilhão. Seria aproximadamente 10 trilhões de endereços se essas caixinhas fossem recebessem números de 0 a 9, que é o caso. Mas não é, aqui é 0 a 1. Então, isso daqui acaba usando mais ou menos o que é como se fosse eu fazer uma tabela verdade, só que agora com 12 variáveis de entrada. Então, o número de linhas da tabela de verdade que a gente viu lá atrás era 2 elevado a n. Neste caso, a gente está falando de 2 elevado a 12. E isso vai dar, se a gente abrir aqui a calculadora, daqui para científica, 2 cadê? Deixa eu achar aqui, elevado a 12 são 4.096 endereços. Então, nesse caso, eu tenho 4.096 endereços. Tá aqui. Então, são 4.096 endereços diferentes. O que que isso quer dizer? Que eu posso ter 4.096 caixinhas com uma posição de memória e 4.096 dispositivos de entrada e saída. Tá certo? Então, se eu tivesse um computador com, por exemplo, se ao invés dos 12 bits fosse menos, por exemplo, fosse 8 bits para o endereço, a gente teria 2 elevado a 8, que é o número de bits lá do meu barramento de endereço. Teria 256 endereços. Então aqui você observa que 256 é bem menos que os 4.096 com 12 bits. Então esse computador provavelmente ele teria uma quantidade muito menor. No caso, seria um quarto praticamente de memória máxima que ele suporta, e o número de dispositivos de entrada e saída também seria reduzido. Já se, por exemplo, eu tivesse um barramento com 16 bits, um barramento de endereço com 16 bits, a gente teria 2 elevado a 16, que é igual a 65.536 endereços, né? Então, esse barramento de endereços ele define. Vamos dizer assim, a quantidade de memória máxima que seu computador suporta e o número de dispositivos de entrada e saída. Tá certo? Então, basta que você saiba a quantidade de bits, você consegue determinar essas duas questões aí. E o barramento de dados? O barramento de dados determina o quê? Se a gente lembrar, eu falei aqui para atrás, a gente tem essas operações aqui do barramento, né? Leitura em memória, escrita em memória. Por aí vai. Essas operações todas, elas determinam, desculpa, elas levam algum tempo para poder ser executada. Por exemplo, vamos supor que cada operação dessa aqui, ela, o tempo de execução de cada operação dessa seja de 1 milissegundo. 1 milissegundo é 0,001 segundo.
Ou seja, eu se você pegar em um segundo, eu tenho 1.000 operações dessas, ou de leitura em memória, ou de escrita em memória, ocorrendo dentro do meu computador. Para vocês terem uma ideia, esse número é muito lento. Depois eu vou falar para vocês qual que seria o número mais ou menos típico de um computador atual. Bom, mas voltando aqui no nosso barramento de dados. Então quer dizer que nessa operação aqui, eu consigo, no caso com um barramento de dados de 8 bits, em cada operação dessa eu consigo transmitir 8 bits, que equivale ao quê? Um byte. Tá certo? Num barramento de 8 bits. Então, nesse caso aqui, com 8 bits, eu transmito em cada ciclo desse um byte. Então, em um segundo, quantos bytes que eu consigo transformar? Como é que eu vou fazer para descobrir quantos bytes eu consigo transferir nesse barramento em um segundo? Se a gente for perceber, o número de ciclos por segundo vai ser o quê? O número de ciclos por segundo vai ser um segundo dividido pelo tempo do ciclo. Esse é o tempo do ciclo. Vou botar aqui um TC, que vai ser 1 dividido por 0,001, que isso vocês vão ver que vai dar, deixa eu tirar a nossa gotinha aqui, ou vai dar 1.000. Então eu tenho 1.000 operações por segundo. E como eu transformo, transfiro um byte, porque meu barramento tem 8 bits em um segundo, então, nesse caso, o meu barramento, ele é capaz, a taxa de transferência do meu barramento, nesse caso, seria o número de ciclos por segundo vezes o número de bytes. Então, minha taxa seria 1.000 vezes 1 bytes por segundo. Tá certo? Então, no caso, a minha taxa seria exatamente, como 1.000 vezes 1 é 1.000 bytes por segundo. Tá certo? Minha letra ficou horrível, mas é basicamente isso. Então, pessoal, por exemplo, vou vir aqui, deixa eu abrir deixa eu até salvar esse daqui rapidinho. Vamos, imagem 2 aqui. Vamos pegar aqui, abrir um pouquinho de espaço. Talvez a gente tenha um espaçozinho aqui embaixo, ó. Dá pra gente fazer um segundo exemplo. Tá, e aí, Ailton? Por exemplo, se eu tivesse um outro caso aí, onde eu tenho o meu barramento de dados. Exemplo 2, aqui, ó. Vamos fechar esse daqui. Vamos fechar de cá. Opa, ficou muito feio a coisa aqui. Se eu tivesse um barramento de dados, como um pouco dos computadores mais atuais, de 32 bits, 32 bits, e eu tenho o meu tempo lá de cada ciclo de 0,0 0,02 segundos, que seria 5 milissegundos. Como é que eu faria isso? Então, 32 bits, se você pegar cada byte tem 8 bits, então eu tenho o quê? 4 bytes, né? Então a gente joga no que a gente fez aqui, ó. Vamos achar aqui, ó, primeiro o número de ciclos por segundo, então o número de ciclos por segundo vai ser o quê? 1 dividido por 0,002. Vamos botar até na calculadora aqui, ó. 1 dividido por 0,002. Então, eu tenho 500 ciclos por segundo, né? E qual que é a taxa de transferência desse cara? A taxa vai ser 500, que multiplica o quê? 4. Eu não tenho 4 bytes lá? Então, minha taxa vai ser 2.000 bytes por segundo, né? Então observa que como o barramento de dados aqui é maior, mesmo diminuindo o tempo de cada ciclo, né? Porque 2 milissegundos é muito mais lento do que 1 milissegundo.
eu consegui uma taxa de transferência muito maior, porque eu transfiro uma quantidade muito maior pelo barramento de dados. Então, o que o barramento de dados faz, basicamente, é isso. Ele é como se fosse. Existe uma analogia que é bem interessante. Barramento de dados, à medida que eu aumento, é como se eu tivesse uma pista que fosse uma pista simples, uma estrada, né? Que fosse uma estrada simples, e eu duplicasse aquela estrada. Quando eu dupliquei aquela estrada, eu consigo passar o dobro de carros, no mesmo tempo. Tá certo? Então, com isso, eu consigo melhorar aí o desempenho do computador. Eu espero que esse vídeo ajude vocês aí a fazer esse exercício que vocês estão apanhando aí um pouquinho, tá certo? E na medida que forem necessárias, a gente vai conversando mais. Um grande abraço a todos.